as 7 parábolas mais famosas de Jesus e seus significados. Jesus Cristo, ao longo de seu ministério na Terra, utilizou parábolas para ensinar verdades espirituais e morais. Essas histórias simples, mas profundas, contêm lições que têm sido interpretadas e discutidas por séculos. Neste vídeo, exploraremos 7 das parábolas mais conhecidas de Jesus, analisando o contexto em que foram contadas, suas narrativas e suas respectivas interpretações. Não deixe de se inscrever no canal, deixe seu like e compartilhe. 1. Parábola do filho pródigo. Lucas capítulo 15, versos 11 a 32. Um homem tinha 2 filhos. O mais jovem pediu ao pai sua parte da herança e partiu para um país distante, onde desperdiçou todos os seus bens, vivendo de maneira irresponsável. Quando tudo acabou, houve uma grande fome naquele país e ele começou a passar necessidade. Decidiu então voltar para casa e pedir ao pai que o aceitasse como servo. Ao retornar, seu pai o viu de longe, correu ao seu encontro, o abraçou e o beijou, ordenando que preparassem uma grande festa para celebrar o retorno do filho perdido. O filho mais velho, ao saber da festa, ficou indignado, pois sempre havia sido obediente e nunca recebera uma celebração tão grandiosa. O pai explicou que era necessário comemorar, pois aquele que estava perdido havia sido encontrado. Explicação: a parábola do filho pródigo ilustra o amor incondicional de Deus por todos os seus filhos, independentemente de seus erros e falhas. O pai representa Deus e o filho mais novo representa os pecadores que se afastam de Deus, mas que ao se arrependerem, são recebidos de volta com alegria. O filho pródigo é recebido com um grande banquete. Em Lucas capítulo 15, verso 7, Jesus afirma que há grande alegria no céu por um pecador que se arrepende. As roupas novas podem ser vistas como um símbolo da nova vida e da justiça que Deus concede aos que se arrependem de seus pecados e retornam a Ele. Espiritualmente, o anel que o filho recebe do pai pode representar a restauração da autoridade e da herança espiritual que o pecador recebe ao voltar para o caminho divino. Deus não apenas perdoa, mas também restaura a plena comunhão e os privilégios que acompanham ser filho de Deus. As sandálias simbolizam a liberdade que Deus concede ao pecador arrependido. Elas indicam que o filho não é mais escravo do pecado, mas foi libertado e é restaurado à sua posição de filho no lar de seu pai. O filho mais velho simboliza aqueles que se consideram justos e que muitas vezes têm dificuldade em aceitar que Deus oferece perdão e graça aos arrependidos. A parábola também enfatiza a importância da reconciliação, tanto com Deus quanto com os outros. O pai não apenas perdoa o filho, mas o restaura completamente à sua posição na família, simbolizando a totalidade do perdão divino e a restauração de relacionamentos. A mensagem central é a celebração do arrependimento e do retorno a Deus. 2. A parábola do bom samaritano. Lucas capítulo 10, versos 25 a 37. Um especialista na lei perguntou a Jesus o que precisava fazer para herdar a vida eterna. Jesus respondeu perguntando o que estava escrito na lei, e o homem citou o mandamento de amar a Deus e ao próximo. Então ele perguntou a Jesus: "E quem é o meu próximo?" Em resposta, Jesus contou a história de um homem que descia de Jerusalém para Jericó e foi atacado por ladrões que o deixaram quase morto. Um sacerdote e um levita passaram pelo homem ferido, mas não o ajudaram. Um samaritano, porém, parou, cuidou das feridas do homem e o levou a uma hospedaria, onde pagou para que ele fosse cuidado até sua recuperação. Explicação: a parábola do bom samaritano enfatiza a importância do amor e da compaixão, independentemente das diferenças culturais, religiosas ou étnicas. Na época de Jesus, os samaritanos eram desprezados pelos judeus, tornando ainda mais significativa a escolha de um samaritano como herói da história. O uso do óleo pelo samaritano simboliza a intenção de curar e aliviar o sofrimento do homem ferido. Espiritualmente, o óleo pode ser visto como representando a compaixão, o cuidado e a presença restauradora de Deus na vida de uma pessoa. Em um nível espiritual mais profundo, o óleo pode simbolizar a unção divina, ou seja, a graça de Deus derramada sobre as pessoas para trazer cura e restauração. O uso do vinho pelo samaritano pode simbolizar a purificação das feridas, representando a purificação do pecado e a limpeza espiritual que Deus oferece. O pagamento pela estalagem pode simbolizar o custo do cuidado e da redenção que Cristo fez por nós, oferecendo a si mesmo como sacrifício para pagar nossa dívida e trazer justificação completa. A lição principal dessa parábola é que o próximo não é definido por proximidade ou semelhança, mas por ações de amor e misericórdia. Jesus ensina que devemos amar e ajudar a todos, independentemente de quem sejam. 3. A parábola da ovelha perdida. Mateus capítulo 18, versos 12 a 14. Lucas capítulo 15, versos 3 a 7. Jesus contou a história de um pastor que tinha 100 ovelhas. Quando uma delas se perdeu, ele deixou as 99 no campo e foi em busca da ovelha perdida. Ao encontrá-la, ficou extremamente feliz e voltou para casa com ela, dizendo aos amigos e vizinhos para se alegrarem com ele, pois havia encontrado a ovelha que estava perdida. Explicação: essa parábola ilustra a profunda preocupação de Deus com cada indivíduo. Na sociedade judaica do primeiro século, o pastor era uma figura comum e respeitada. A imagem do pastor e das ovelhas era bem conhecida e frequentemente usada nas escrituras hebraicas para descrever a relação entre Deus e Israel. Por exemplo, o Salmo 23 descreve Deus como um bom pastor, que cuida de suas ovelhas. As ovelhas eram um recurso valioso na economia agrária judaica, fornecendo lã, leite e, ocasionalmente, carne. Perder uma ovelha não era apenas uma perda financeira, mas também uma questão pessoal para o pastor, que era responsável pelo bem-estar de cada ovelha em seu rebanho. A ovelha perdida representa aqueles que se afastam de Deus, e o pastor representa Jesus, que veio ao mundo para buscar e salvar os perdidos. A alegria do pastor ao encontrar a ovelha mostra a alegria de Deus quando um pecador se arrepende. Em suma, todos nós éramos pecadores por natureza, mas a Bíblia nos diz que Deus enviou seu Filho ao mundo para nos resgatar da maldição do pecado, através da sua graça maravilhosa. Jesus também está reiterando que o reino de Deus não é apenas para os justos e observadores da lei, mas também para aqueles que se desviaram e são considerados perdidos. Ao contar essa história, ele reafirma o valor de cada pessoa, independentemente de uma situação moral ou social. A mensagem central é o valor infinito de cada alma para Deus e sua disposição de buscar e resgatar os que estão perdidos. 4. A parábola do fariseu e do publicano. Lucas capítulo 18, versos 9 a 14. Jesus contou essa parábola para aqueles que confiavam em sua própria justiça e desprezavam os outros. Dois homens foram ao templo para orar, um fariseu e um publicano. O fariseu, em pé, orava consigo mesmo, agradecendo a Deus por não ser como os outros homens, citando suas boas ações, como jejuar e dar o dízimo. O publicano, por outro lado, ficou à distância, nem sequer ousando levantar olhos para o céu, batendo no peito e dizendo: Deus, tem misericórdia de mim, pecador. Jesus concluiu que o publicano, e não o fariseu, foi justificado diante de Deus, pois quem se exalta será humilhado, e quem se humilha será exaltado. Explicação: a parábola do fariseu e do publicano ensina sobre a verdadeira humildade e a atitude correta ao se aproximar de Deus. O fariseu, que representa a autossuficiência e o orgulho, acreditava que suas obras o tornavam justo, enquanto o publicano, que reconhecia sua própria indignidade, pediu humildemente por misericórdia. Na sociedade judaica da época, os publicanos eram vistos como impuros devido à sua associação com os gentios, ou seja, os romanos, e suas práticas desonestas. Eles eram frequentemente colocados na mesma categoria que os pecadores, um termo genérico que incluía aqueles que não seguiam as leis religiosas judaicas de maneira rigorosa. Jesus ensina que Deus se agrada daqueles que se aproximam dele com um coração humilde e arrependido. Ao invés de confiar em sua própria justiça, a religiosidade do fariseu foi colocada acima de sua fé e dependência divina, ao passo que o publicano mostrou uma alma sincera e contrita. 5. A parábola dos talentos. Mateus capítulo 25, versos 14 a 30. Cristo contou a história de um homem que, antes de viajar para outro país, confiou seus bens a seus servos. A um deu 5 talentos, a outro 2 e a outro 1, de acordo com a capacidade de cada um. O servo que recebeu 5 talentos, negociou com eles e ganhou outros 5. Da mesma forma, o que recebeu 2 talentos, ganhou outros 2. Porém, o servo que recebeu 1 talento, com medo de perder, cavou um buraco e escondeu o dinheiro. Quando o Senhor voltou, elogiou os 2 primeiros servos por sua fidelidade e os recompensou, mas repreendeu o terceiro por sua negligência, chamando-o de servo mau e preguiçoso. O talento foi retirado dele e dado ao que tinha 10, e o servo inútil foi lançado fora, onde havia choro e ranger de dentes. Explicação. A parábola dos talentos ensina sobre a responsabilidade de usar os dons e recursos que Deus nos dá para a sua glória e serviço. Os talentos representam não apenas dinheiro, mas todas as habilidades, oportunidades e recursos que Deus confia a cada pessoa. Os servos fiéis são aqueles que utilizam esses dons de maneira produtiva e para o bem, servindo a Deus e levando a palavra. Enquanto o servo preguiçoso representa aqueles que por medo, negligência ou indiferença não fazem uso dos dons que receberam. A lição é que Deus espera que sejamos administradores do que Ele nos confia e que haverá uma prestação de contas no final. 6. A parábola das 10 virgens. Mateus capítulo 25, versos 1 a 13. Jesus contou a história de 10 virgens, que pegaram suas lâmpadas e saíram para encontrar o noivo. 5 delas eram prudentes e levaram óleo em seus jarros, junto com as lâmpadas, enquanto as outras 5 eram insensatas e não levaram óleo extra. Como o noivo demorou, todas cochilaram e adormeceram. À meia-noite ouviu-se um grito anunciando a chegada do noivo. As virgens insensatas, cujas lâmpadas estavam se apagando, pediram óleo às prudentes, mas estas disseram que não poderiam compartilhar, pois poderia não haver o suficiente para todas. As insensatas foram comprar óleo, mas enquanto estavam fora, o noivo chegou, e as virgens que estavam preparadas entraram com ele para o banquete de casamento, e a porta foi fechada. Quando as outras voltaram, encontraram a porta fechada e foram rejeitadas. Explicação. A parábola das 10 virgens enfatiza a importância de estar preparado para a volta de Cristo. As virgens prudentes representam os crentes que estão espiritualmente preparados e vigilantes, mantendo sua fé e obediência a Deus. As insensatas, por outro lado, representam aqueles que, apesar de conhecerem a verdade, não vivem de acordo com ela e não estão prontos para o retorno de Cristo. Uma interpretação comum afirma que o óleo representa a presença do Espírito Santo na vida dos crentes. O Espírito Santo é quem nos dá força, iluminação espiritual e sustenta a nossa vida de fé. Sem o Espírito Santo, simbolizado pela falta de óleo, é impossível estar preparado para a vinda de Cristo. A parábola também ensina que essa preparação espiritual é pessoal e intransferível. As virgens prudentes não podiam compartilhar seu óleo com as insensatas, simbolizando que cada pessoa deve cuidar de sua própria vida espiritual. Ninguém pode emprestar ou transferir seu preparo espiritual para outro. A lição principal é a necessidade de vigilância e preparação espiritual, pois ninguém sabe o dia ou a hora em que o Senhor voltará. 7. A parábola do joio e do trigo. Mateus capítulo 13, versos 24 a 30. Jesus contou a história de um homem que semeou boa semente em seu campo. Mas enquanto todos dormiam, seu inimigo veio e semeou o joio no meio do trigo. Quando o trigo brotou e formou espigas, o joio também apareceu. Os servos do homem perguntaram se deveriam arrancar o joio, mas ele disse para deixá-lo crescer junto com o trigo até a colheita. Na colheita, o joio seria separado do trigo, amarrado em feixes e queimado, enquanto o trigo seria recolhido ao celeiro. Explicação. A parábola do joio e do trigo aborda a coexistência do bem e do mal no mundo até o fim dos tempos. O semeador da boa semente é o Filho do Homem, ou seja, Jesus Cristo. O trigo representa os filhos do reino, enquanto o joio representa os filhos do maligno. O inimigo que semeou o joio é o diabo, que trabalha para corromper e enganar. Jesus ensina que, embora o mal esteja presente no mundo, Deus permitirá que ambos cresçam juntos até o dia do julgamento, quando haverá uma separação final. Os ceifeiros são os anjos, que no fim dos tempos separarão os justos dos ímpios. A colheita simboliza o julgamento final, quando os justos serão arrebatados e recompensados com o reino, e os ímpios punidos e lançados no inferno. Essa parábola oferece uma perspectiva sobre a paciência e a soberania de Deus em lidar com o mal no mundo. Conclusão. As parábolas de Jesus continuam a inspirar, desafiar e orientar milhões de pessoas ao redor do mundo. Suas histórias simples, mas cheias de sabedoria, nos convidam a refletir sobre nossas vidas, nossas atitudes e nossa relação com Deus e com o próximo. Cada parábola apresenta uma faceta única do reino de Deus e oferece lições práticas para a vida diária. Ao meditar sobre essas parábolas, somos chamados a transformar nosso entendimento em ação, buscando viver de acordo com os princípios que Jesus ensinou.